Não devíamos ter usado esse tipo de magia. Eu me arrependo tanto. Por favor, Kratos. Esse espírito está sofrendo. O que houve? Eu morri. E você vai me ajudar. É claro, Gunhild. Mas com que fim? Quando os Enheriar vieram, procuramos um modo de enfrentá-los. Eu sugeri magias. Eu entendo o seu desespero, mas... isso foi tolice. Claramente. Por sorte, eu fui assassinada antes de corromperem a minha mente. Também. Tenho que libertá-los. É claro. Kratos, você já não abateu os espíritos corrompidos pela magia Sacred? Já sim. Vamos contar pra ela. Assim a alma dela pode descansar. Acabou. Seus amigos estão em paz. Ótimo. E... eu sinto muito. Se eu estivesse aqui, teria evitado tudo isso. Nos vê como criancinhas perdidas, incapazes de tomar decisões? Não, mas... foi um erro. Mas nós que cometemos. Você não tinha como evitar. Mesmo se estivesse de vez. Eu... é. Você tem razão. Adeus, Gunhild. Adeus, minha deusa. Kratos. Obrigada por dedicar um tempo para ajudar o meu povo. Não ajudei ninguém. Eles já estavam mortos. Ajudou, sim. Tranquilizou os espíritos deles e tranquilizou o meu também. Eu me sinto mais leve. Aproveite. Não vai durar. Tem razão. Com certeza há outras irmãs corrompidas pelos reinos afora. Você sempre sabe dizer a coisa errada.